Quadrilha Fogueira da Paixão 2019 traz para o universo junino a história de um objeto que fez parte da vida daqueles que por muito tempo viveram desprovidos de eletricidade. Conhecido como lâmpada a óleo, lâmpada de azeite e candeia, feita a partir de um recipiente, bacia, caldeira e balde, contendo óleo combustível, querosene, onde um pavio umedecido com sua parte superior exposta faz aparecer a sua chama. O intuito de valorizar, difundir e recordar, a Fogueira da Paixão traz para o São João 2019 a lamparina, onde a contextualização do seu trabalho se dará pelo subtema "Enquanto houver luz na lamparina, haverá São João na minha quadrilha". O projeto será desenvolvido por meio da fantástica visão de um cego, onde através de seu sonho cria um mundo imaginário no qual seres inanimados habitarão o universo mágico do período junino. Ao adentrar na noite desalumiada, há necessidade da chama para clarear, gerando princípio vital a esse universo lúdico. Por fim, a chama que se apaga não apagará a divina luz que alumia os passos daqueles que buscam na fé a claridade para seus caminhos. Claridade essa, vinda de Nossa Senhora da Luz, das candeias e da lamparina. O encantador história, baseado no conto de Padre Cícero e o fabricante de lamparinas de Juazeiro do Norte, que fará você enxergar aquilo que sua visão oculta. Oi, eu sou José, Zé das Lamparinas. Aprendi a fazer este objeto ainda quando eu era moleque, e hoje sou sustentado por suas vendas, principalmente no dia 2 de fevereiro, que acontece uma procissão aqui em Juazeiro do Norte. Agora deixa eu te contar. Noite passada tive um sonho mágico. Sonhei que estava deitado em meu quarto quando escutei um barulho vindo lá da minha oficina. Sim, aquela oficina onde construo minhas lamparinas e guardas que não foram vendidas na procissão de Nossa Senhora das Candeias. Candeias, lâmpada a óleo, a gás, lamparina. Vamos chamar de Nossa Senhora das Lamparinas, que dá no mesmo. Me levantei e fui atrás do barulho. A cada passo a escuridão da noite ganhava maior proporção. Mas eu não estava com medo, pois a sensação era mágica. Precisei de luz para acabar com a escuridão da noite. É aí que acendo uma lamparina e ela me faz enxergar. Foi uma coisa tão mágica. Meu sonho. Eu enxergava e a fantasia tomou conta da minha visão. Principalmente quando abri a porta. Valeu-me, minha Nossa Senhora das Lamparinas. Tem vários de mim aqui dentro. E eles não estão só. Eu só consegui enxergar tudo isso depois que acendi minha lamparina. Agora chegou a vez de vocês verem com os olhos da fantasia. Esta lamparina fará com que vocês também vejam. Venham sonhar comigo através desse encanto, porque enquanto houver luz na minha lamparina, haverá São João na minha quadrilha.
enquanto vai luz na minha lamparina, verá São João na minha quadrilha. Alumiou, alumiou, meu arraiá. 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 Chico Pavio, você aceita Maria trançado como sua esposa, para viver entrelaçados, unidos na lamparina, se consumindo pelo fogo, na alegria, na tristeza, até que a chama da lamparina se apague? Sim, aceito. E Maria trançado, você aceita Chico Pavio como seu esposo, para viver entrelaçados, unidos na lamparina, se consumindo pelo fogo, na alegria, na tristeza, até que a chama da lamparina se apague? Sim, aceito. Se o candeeiro se apagar, coloquem mais gás, consertem o pavio, para mais uma vez acender a chama do São João. Feito um para o outro, eu declaro unidos para sempre. Amém. E viva os noivos! O casal de noivos mais apaixonados do meu São João, Alisson Farias, Isabelle de Jesus, e viva os noivos!
A chama acesa da minha paixão, a chama da lamparina. Vem, tu és o brilho desse meu São João, a chama acesa da minha paixão, a chama da lamparina. E agora, com vocês, a chama da lamparina do nosso São João 2019. Dai-me paixão! A chama da cruz do São João.
a magia desse sonho se realizar. Minha lamparina, luz acesa, tudo que começa um dia acaba. Ano que vem, será que eu vou mais uma vez? Vai ser pra você a noite inteira. Minha magia desse sonho se realizar. Minha lamparina, luz acesa, tudo que começa um dia acaba.